Vamos ao vivo agora com o Alfredo Neto. O Alfredo chega com mais informações para a gente do setor policial. Alfredo Neto, a gente fala agora de uma caminhonete que foi furtada e foi recuperada pela polícia. Isso mesmo, Ana. Caminhonete essa que foi furtada no estado de Goiás e durante patrulhamento da Polícia Militar Rodoviária Estadual na data de ontem, os mesmos foram alertados pelo telefone 198 de que uma picape Hilux cor branca estaria abandonada na MS-377, que liga a Inocência à Água Clara e corta Três Lagoas. Nesse trecho que passa por Três Lagoas, os policiais encontraram essa picape trancada às margens da rodovia e durante uma fiscalização ali eles fizeram a consulta pela placa que constou que o carro ali era produto de furto. Durante a checagem no veículo, eles conseguiram localizar as chaves que abre a porta e liga a caminhonete escondida no pneu dianteiro do lado esquerdo. Os policiais conseguiram abrir o veículo e levá-lo para a DEPAC, a Delegacia de Pronto Atendimento Comunitário, aonde foi feito o boletim de ocorrência de achado de coisas. E também, Ana, foi localizada uma moto que havia sido roubada aqui em Três Lagoas durante um atendimento da Polícia Militar a um caso de violência doméstica. Na data de ontem, uma mulher que teria sido agredida pelo marido acabou chamando a Polícia Militar e dizendo que o marido teria escondido na casa dele, na rua Santa Branca, ali no bairro Jardim Moçambique, uma motocicleta que estava ali com suspeita de roubo. Os policiais foram com a mulher até a residência, aonde conversou com o homem sobre o caso de violência doméstica e perguntou se eles poderiam verificar a moto que estava dentro da casa. O homem de 29 anos permitiu a entrada dos policiais até o imóvel, aonde ele disse que a moto seria de um colega, que teria pedido para guardar ali na casa dele, por conta ali da segurança, por conta da casa ser fechada. Durante a checagem, foi constatado que a moto era roubada e o homem de 29 anos recebeu voz de prisão por receptação e também por violência doméstica. A moto foi recuperada, levada para a DEPAC e o homem, autuado em flagrante, segue preso na carceragem da 1ª DP, aguardando pela audiência de custódia. Ana. Ô Alfredo, mas tivemos outra ocorrência também registrada aqui em Três Lagoas. Conta pra gente mais detalhes dessa ocorrência. Então, Ana, tivemos também um registro de violência doméstica, onde a Polícia Militar foi chamada para comparecer no bairro Jardim Eldorado, onde uma mulher teria sido agredida e ameaçada pelo ex-marido. Ela, que estaria tentando reatar o relacionamento, acabou sendo ameaçada pelo homem após chegar em casa em um carro de aplicativo. O homem, que estava enciumado, acreditando estar sendo traído, pegou um canivete, ameaçou cortar a barriga da mulher e acabou ali cortando o cabelo da mulher, que, para se salvar, fugiu para a casa de uma vizinha, aonde se escondeu até a chegada da Polícia Militar. Após a chegada da Polícia Militar, o homem, percebendo que seria preso, acabou fugindo e o caso foi registrado na DEPAC como violência doméstica, ameaça, e vai ser investigado pela DAN, a Delegacia de Atendimento à Mulher, Ana.